したいし。でも、とても。もう素晴らしいダンスです。もう、みんな引き込まれましたね。ありがとう、ありがとうございます。ダンサーさんにダンスを教える先生だったんです。もうとってもお若くていらっしゃるのに教えてくれたんですね。でちょっとそのことについて聞いてみようと思います。30歳。Então, eu faço parte da aula de Batista da Portela há 10 anos. 10年もう教えて10年経ちます。Portela, meu coração, a minha alma, é meu viver. Mo Portela, tudo por lá, subete, eu estou no interesse. Eu dou aula, ministro aula da dança do samba há 8 anos, junto com os meus coordenadores, Nilce Fran e Valci Pelé. Então, Nilce Prato, Valci Pelé, super artista, para mim, eu sou até, sobre de todo o samba, que me nari mais tarde. E através dos meus coordenadores, vim passar toda a nossa técnica, toda a nossa metodologia de ensino da arte da dança do samba aqui no Japão. Será um prazer, com certeza. Não, mata que tá aí, tomou em maçã. Yeah.